Ah, Olá, Estação Cultura está no ar e começamos falando de uma estreia do Grupo Povo da Rua, o espetáculo Os 10 Mandamentos da Capital, pode ser visto hoje e amanhã. Eu converso agora com Evelise Mendes, ela que é atriz e diretora do espetáculo. Tudo bem, Ebelize? Tudo. Quanto tempo já tem o, o Grupo Povo da Rua? Então, esse ano completa 16 anos. 16 anos. É, 16 anos. É um dos grupos que ocupa um pavilhão desativado do Hospital Psiquiátrico São Pedro e eu entrei em 2011 e então ano passado abri um edital, né, de, de montagem de espetáculo e tal. Daí a gente, ah, vamos montar uma peça, né? Que peça? E a gente ficou pensando, né, que peça seria? Que montagem seria? É, essa? que montagem seria? Aí tá, eu fiquei matutando assim. A primeira peça do grupo se, chama, se, chama, se chamava Os Sete Pecados do Capital. Aí um dia eu sonhei assim: pá, os Dez Mandamentos, né? Continuar nessa coisa da Bíblia mas deslocando um pouco a questão do capital para a capital, coisa da cidade, né? da cidade grande. E aí eu vim com a proposta. Dos De dez mandamentos da, da capital. capital. E a partir daí, então, vocês estão falando, claro, a partir dos dez mandamentos, as questões que envolvem o espaço urbano. Exatamente. Então, a gente faz, a, a peça, ela faz sempre esse deslocamento entre o tempo antigo da Bíblia, e o contemporâneo. Então, é, é, isso se mostra nos figurinos, né? Os figurinos, os atores, eles usam figurinos do tempo antigo e em algum momento eles começam a usar até e gravata. A gente está vendo aí algumas imagens é. que foram gravadas lá no, durante o ensaio de vocês uh, lá no, nesse espaço no pavilhão do, do Hospital Psiquiátrico São Pedro e pelo que se pode ver tem música ao vivo também, né? Tem música ao vivo a gente canta, dança, atua faz tudo. E quais são os, esses 10 mandamentos da capital, né? O uh, que que vocês estão propondo como discussão uh, para pensar uh, a cidade a relação do homem com a cidade, a questão do espaço urbano. Então a, a dramaturgia da peça foi feita toda a partir de improvisações e de textos uh, que os, ator, os atores traziam, referências. Então a peça ela tem um pouco da, das angústias de cada um de nós em relação à cidade, né? A, a essa questão da cidade que que nos ao mesmo tempo nos oprime e ao mesmo tempo estabelecemos relações com os outros então a então a gente traz um pouco dessas questões né e usando como isso a história as passagens principalmente as passagens referentes ao Moisés que estão na Bíblia e, e também a questão da construção de Brasília né que a gente constrói uma cidade no final da peça então é esse paralelo né porque por, por porque Moisés porque Moisés é considerado o primeiro legislador da história. Né? Os mandamentos não são nada mais que leis. Então, a gente brinca com essa coisa que as leis servem para organizar um povo e a gente tenta tirar sarro um pouco disso, né? E também, de repente, pensar que leis são essas, né? E o que, o, o que seguir, o que não seguir, é. que, que critérios são esses. É. E na medida que vocês também são uh, o povo da rua, né? Esse grupo que se apresenta na rua, eu acho que isso também traz um outro espaço de discussão, né? Que é o espaço uh, da arte na rua, do contato direto com o povo, uhum. direto com as é, e a gente procura assim. Tudo é pro... Eu falo procura porque hoje é estreia, a gente vai ver se funciona ou não, né? Uh, mas a gente procura estabelecer metáforas com a questão do espaço urbano. Então, por exemplo, uh, o Mar Vermelho a travessia do Mar Vermelho a gente vai atravessar uma avenida. Então, essas coisas a gente procura ver, né? Tipo assim, os tubarões desse mar seriam os carros. A gente. Tenta brincar um pouco com isso, né? Onde é que vai ser a estreia? Sempre no Largo Glênio Pérez, as apresentações aqui em Porto Alegre. Então, hoje é amanhã, que horas? Às sete da noite. Uhum. Daí, semana que vem, na outra, terça, quarta e quinta. Sempre às sete da noite, no Largo Glênio Pérez como uma forma de ocupar os espaços públicos da cidade. Legal. Evelyn, é obrigada pela tua participação aqui. Esse sucesso aí, merda, na estreia. <laughs> Agradeço. Bem, e o escritor Alciche Wish está lançando na Feira do Livro três obras realizadas a partir de suas oficinas de criação literária. As oficinas literárias do escritor Alciche Uishi já renderam 30 títulos publicados. Este ano, na Feira do Livro, serão três lançamentos. Nós procuramos nos jornais, nós temos aqui, não é? O nosso Museu Hipólito José da Costa, que é importantíssimo. Nós temos outros jornais e bibliotecas e lugares em que nós procuramos. E testemunha: quando tem pessoas que viveram os fatos, nós os convidamos. O escritor Alci Shewish está completando um ciclo. São 10 anos de oficinas literárias e 30 livros publicados, todos resultado desse trabalho. Escritor, cada oficina tem um perfil, de acordo com os alunos, a instituição que abriga? Perfeitamente. Cada oficina. Eu comecei, exatamente há 10 anos atrás, na Urcamp de Bagé, porque eu fui convidado como professor visitante. Então... Os livros que, que nasceram em Bajé contam histórias e lendas de Bajé, é, a vida dos índios charruas, que pouca gente sabe, não é? Então, temas que interessa a cidade e a região, mas como dizia Tolstói, o universo começa no parque da nossa casa. Então, se um tema às vezes pode se transformar em universal, não é precisa ser a história se passar em Paris para ser universal. Ah, que, aliás, é uma cidade que eu morei três anos e adoro. Mas, não, mas a realidade é que tem que valorizar onde o escritor vive. Nesta Feira do Livro, junto a 32 alunos, o professor está lançando as edições Fundação Banrisul 50 Anos, Uma História para Contar, A Saúde do Trabalhador Brasileiro, Uma Saga de 500 Anos e Contos Contemporâneos 2013. Aqui os meus alunos têm psicólogos e não psicólogos de várias profissões. E o que, que eles, eh, neste livro, é um livro de contos em que nós trabalhamos principalmente a arte de escrever. Ah, e no final, realmente, a coletânea é muito bonita e, e orgulha eh, aqueles profissionais que às vezes passam a vida inteira sonhando em escrever. Daqui a pouco tem música ao vivo aqui na Estação Cultura com os nossos convidados, Marcelo Delacroix e Dani Lopes. E agora tem um comentário musical do Paulo Moreira, da Rádio FM Cultura. Oi, Paulo. Hoje é para falar justamente do quê? Eu vou falar do seguinte, vou fazer uma, uma, uma pequena metáfora. Em 1974, Jorge Bem lançou um disco chamado Taba de Esmeraldas, cujo maior sucesso dizia, os alquimistas estão chegando. Pois eu vou adaptar essa... Esse título da música do Jorge Ben para dizer o seguinte: os uruguaios estão chegando. <laughs> estão nos invadindo! É, é, estão tá invadindo, no invadindo o estúdio aqui da FM Cultura e o ambiente musical de Porto Alegre. Hoje tem show de uruguaio com brasileiro e semana que vem tem outro uruguaio, os dois ocupando o templo da cultura. Gaúcha, Porto Alegre, que é o Teatro São Pedro. O primeiro deles está aqui, ó. Eles estão ali, vão conversar com a gente daqui a pouco. Mas está aqui, ó. Canciones Cruzadas, o disco que reúne o Marcelo Delacroix, o Dani Lopes e mais um monte de gente. Tem uruguaios, tem Borguetinho, tem Véco Marques, tem Ernesto Fagundes. E eles conseguiram fazer essa simbiose perfeita dos ritmos uruguaios com a música brasileira e vocês vão poder uh, desfrutar disso hoje, nove da noite, lá no Teatro São Pedro, quando o Marcelo e o Dani vão estar lançando esse disco. Daqui aqui há uma semana exatamente. Dia 21, exato. Esse cara aqui, ó, que esse é quase um porto-alegrense, né? Tanto que ele tá por aqui, ele já que, qualquer dia vai ganhar a uh, o título de cidadão de Porto Alegre da Câmara Municipal, né? Daniel Drexler, que também vem mostrar o trabalho desse disco lindo chamado Mar Aberto e que tem uma curiosidade. Nosso convidado de hoje, Dani Lopes, é o produtor desse disco aqui. Então, quer dizer, é como eu disse, né? Os uruguaios estão chegando. Cuidado! Mano. E também tem um outro cruzamento aí, que é a produtora do Daniel Drexler é aqui de Porto Alegre, né? A Sandra Exatamente, Narciso. Exatamente, a Sandra Narciso. Além do que, é o seguinte: hoje à noite, nove da noite, no Ara Hoje Viana, tem um outro ramo porteio nos invadindo. A Argentina Soledad Vijamil, que faz show hoje à noite em Porto Alegre. Quer dizer. Estamos cercados. O que vai acontecer com a gente? O negócio é o seguinte: desfrutar da música e desses, dessa pororoca criativa de música portenha com música brasileira. Não tem desculpa de não ir hoje e semana que vem no Teatro São Pedro e hoje no Araújo Viana. Tá certo? Legal. Obrigado, Paulo Moreira, pela tua participação. Quer dizer, daqui a gente prossegue, né? né? Daqui a pouco tu continua com a gente, né? porque daqui a pouco nós vamos ter um bate-papo com Marcelo Delacroix e Dani Lopes sobre, então, o lançamento desse CD, o show de lançamento do CD, Canciones Cruzadas. O Estação Cultura vai para um breve intervalo e já voltamos, então, com música ao vivo aqui no Estúdio de Estação.